Volkswagen apresentou o Golf renovado para a Europa. As mudanças de design do hatch médio foram leves, apenas para atualizar o modelo e não deixar com cara de ultrapassado enquanto a próxima geração não vem. Os faróis receberam luzes de iluminação diurna e lâmpadas de LED. Os para-choques foram atualizados, com entradas de ar em formato diferente. As rodas de liga leve também receberam um novo visual. Mas a renovação mesmo está dentro do Golf. O motor 1.4 TSI sai de cena, substituído pelo novo 1.5 TSI. O desempenho é o mesmo, gerando 150 cavalos de potência. Ele ganha na eficiência, alcançando 20,4 km por litro, graças ao sistema que desativa dois cilindros para economizar combustível. Enquanto o Golf no Brasil usa o câmbio automático Tiptronic de 6 marchas, na Europa o carro conta com um automatizado DSG de dupla embreagem, que ainda ganhou uma marcha, passando a contar com 7. O painel de instrumentos passa a usar a tela digital. E os contadores analógicos foram descartados. A central multimídia é o destaque, ganhando um sistema de controle por gestos, tecnologia que estreia no Golf. O modelo também será quase autônomo, recebendo um assistente de permanência de faixa, sensor de ponto cego, piloto automático adaptativo e até reconhecimento de sinalização de trânsito. O Golf começa a ser vendido na Europa em dezembro, pelos mesmos preços, ainda sem data e nem previsão para chegar ao Brasil.